799. Bom, vocês sabem que a gente está comemorando também 20 anos de carreira, então a gente vai passear por essas fases todas aí. Então, nesse momento, eu vou convidar todo mundo para ir comigo lá em 2005. O negócio é assim, ó. Vamos lá. Sabe o que é parar?